cab's eye. I'm going to go gas recording. Yeah, you're good. Nah, I'm not going to do it. Give me a second, dude. Not anymore, right? Hey, Pedro's brother. I zoom right in the light. Yes, bro. This camera, the picture didn't look very good in there. The screen looked very good. Right. Come on, man. Seen a lot of the big guys in the advanced part of getting taken out with all the skinny guys. Seem to look massive. Are you gonna start? Yeah, it's pretty good, this guy, I just won out there. Yeah. What a hoot! So. Yeah. My arm's starting to ache already. Yeah. Agarra no pescoço e pula, Rudes. Aí, ó, pula agora, ó, quando ele estiver agarrado contigo. Olha pra ele, não olha pra mim, não, mano. Segura essa perna dele aqui, ó. Derruba ele, vai, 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 vai na perna dele, ó, no single leg. Vai, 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 boa. Fica aí em cima, ó, cuidado com a guilhotina. Vai pra cima dele, cuidado com a guilhotina, hein? Cola o queixo no peito. Cola o queixo no peito e vai pra cima dele. Abre a sua perna aqui, ó. Isso, vai pra cima dele. Aí, ó. Tenta quebrar a postura dele. Puxa, puxa suas pernas. Trabalha com as pernas também, ó, pra quebrar a postura. Vai, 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 vai pra raspagem. Huh? Yeah. Chop his mop, man. There's a boxing match on recently, the bloke's hair is so long that he had to chop it off after he throws and he's getting in the way. Faz o gancho dele no braço dele aí, ó, com a mão no chão, ó. Gancho o braço dele. Aí, ó, pega essa mão dele que vai pro chão e engancha. Don't worry about his arm, worry about his body.
Se pular agora, perde ponto, hein? Pular pra guarda, perde ponto. Derruba ele, vai pro double leg. Vai nas pernas dele, ô Rudy. Vai nas pernas. Vai nas pernas dele, não puxa pra guarda não, senão vai perder ponto. Vai nas pernas dele. Bota pra baixo. Se joga nas pernas dele aí, Rudy. Bora, se joga nas pernas dele. Vai com as mãos lá na perna dele lá e joga pra baixo. Quando ele chegar perto de você, vai lá pras pernas dele agora. Segura nas pernas dele, ó. Double leg. Vai, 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 vai lá embaixo. Vai pras costas. Go, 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 go. Bota os ganchos aí. Hold that back. Hold that back. Tá com o pescoço. Got his points, right, isn't he? Oi? Got his points, yeah. Ataca o pescoço. Oh, nice, man. Vai, bota o estrangulamento aí. Bota, vai. Bota pressão no quadril pra baixo. Pressão no seu quadril pra baixo. Espalha frango. Bora, pressão nesse pescoço aí, ó. Bora, Hudson, bota pressão no pescoço. Segura aí, segura. Segura ele aí que você tá ganhando. Deixa passar a guarda não. Segura aí que tu tá ganhando, Ruth. Segura ele aí que tu tá ganhando. Segura aí, um minuto sobra. Só um minuto. Bora. Só um minuto só, Ruth. Deixa ele passar não. Vira de quatro. Vira de quatro. Vira de quatro. Deixa passar não. Isso. Segura aí, Ruth, que você tá ganhando. Segura aí que você tá ganhando. Segura ele. Yeah. Boa, ganhou. Did that win?